É. De meta. Keep at seven. E, Hejo, eu sei que vocês são tropas, então qual é a cena aí? Quais são os rapas que vocês. Quais são os rapas que vocês respeitam? O único que respeito no rapper Nani, o resto fumam em banho. De La Vega, você acha verdade isso? Os teus brothers disseram, você acha que é verdade mesmo? Diquinho, você tá maluco, quer te aguentasse. Eu tô na street vendedor ambulante. Guio o game, não uso volante. Valentim de La Vega, melhor repante. Cadabra, é verdade isso? É verdade isso mesmo que eu tô a dizer? É verdade? Tentar, levou a pena tentar. Levou a pena tentar. Levou a pena tentar. Levou a pena, tô te avisar. Só pra evitar te matar, tudo melhor respeitar. E...